Na hora de listar as atividades que pratica, Davi teve que pedir ajuda para a mãe. Sim, eu sou escoteiro, faço curso de inglês. Capoeira. E capoeira. Mas quando o assunto é solidariedade, ele tem resposta na ponta da língua. Eu vou doar o cabelo porque eu vi uma reportagem na internet. Eu não consegui tirar aquilo da cabeça e resolvi fazer. A tal reportagem citada por Davi chamava atenção para uma pessoa em tratamento de câncer que seria beneficiada com a peruca. Desde então, ele tomou a decisão de cortar as madeixas por amor ao próximo. Questionado sobre a mudança radical que a doação traria, ele não se intimidou. E aí, você está disposto? Mas seu cabelo é muito bonito. Você está disposto a doar o cabelo? Tô. Cortar ele mesmo? Sim. Radicalmente? Sim. E o pessoal do rock, o que, que vai achar? Cresce. A mãe que acompanhou a entrevista disse que o filho, hoje com 10 anos, desde muito cedo tem essa preocupação em ajudar as pessoas. Com a iniciativa, ele acabou comovendo a família e ganhou uma parceira para a doação. É, a ideia surgiu dele, né? Ele estava vendo uma reportagem comigo na internet e ele ficou com aquilo na cabeça e no outro dia ele chegou para mim e propôs: mãe, eu vou deixar meu cabelo crescer durante um ano e vou doar. Vou doar porque eu quero ajudar pessoas que não têm condições de comprar o cabelo e tal. Eu falei, vou procurar me informar para saber aonde, né, poderia ser feito, para onde a gente vai doar e tudo mais. E foi uma iniciativa muito bacana, né, porque é uma situação tão delicada, né, então ele ficou muito tocado, né, com essa reportagem que ele viu. Então, eu encarei essa também, eu, na verdade, ia cortar o cabelo antes, e como ele se propôs a fazer, eu falei também que encarava essa, e faz um ano, né, que a gente não corta nem a pontinha do cabelo. E vamos fazer essa iniciativa, né, de estar cortando, doar. De acordo com o INCA, Instituto Nacional de Câncer, os casos mais comuns da doença são câncer de pulmão, mama, intestino e próstata. Mas novos tipos estão sendo diagnosticados, inclusive em crianças. A estimativa para o Brasil no biênio 2016-2017 é que cerca de 600 mil novos casos de câncer sejam diagnosticados no período. O tratamento é bastante agressivo e a queda do cabelo é uma das consequências. A iniciativa da família, desta forma, não deve ser isolada. A partir dessa ideia, né, surgiu uma ideia de fazer algo maior, para que mais pessoas, de repente, tenham vontade, como eu tinha também, não sabia como. Então, aqui em Teresópolis mesmo, vão recolher o cabelo, vai ter uma pessoa que vai cortar, vai levar para uma fábrica de peruca e depois vai voltar para a cidade para poder estar distribuindo essas perucas. É, vai ser dia 8, numa segunda-feira, e a gente está aqui para convidar todos. Vai ser bem bacana. Quanto mais pessoas vierem, né, a causa ainda é mais, vai ficar maior, né, para ampliar a ideia. Que todos possam vir doar. Quem não quiser doar o cabelo inteiro, pode doar mechas, que dá para juntar mecha com mecha, dá para fazer peruca. Então vai ser bem bacana, vai ser uma causa bem nobre assim.